Mapa daqui dos arquivos sagrados. A gente vai vir pra cá, pra essa parte. Vamos chegar até aqui. Pegando o elevador, que tem aqui. Certo. Chegando nesse ponto, usa a flecha aqui. Atravessou a porta e tá aqui pra gente estar comprando o mapa. Lend me your eye of the wanderer. I'll add the information I've. Queridos, a gente vai estar pegando outro mapa daqui dos arquivos sagrados, certo? A gente vai vir pra cá, pra essa parte, ó. Bem aqui vai estar a localização do outro mapa. Tem um elevador, usa habilidade. Quando o elevador subir, já tira a habilidade, tá? E a gente vai vir pra cá. Hi, Sargon. Lend me your eye of the wanderer. E aí, a gente liberou o mapa total.